circulou nas redes sociais. O Tribunal Superior Eleitoral teria comprado 32 mil urnas eletrônicas grampeadas para fraudar as eleições para presidente. O Comprova ouviu o TSE e especialistas em ciência da computação. Com base nas informações apuradas, podemos afirmar: o TSE comprou urnas novas para substituir parte das antigas, já que a vida útil delas é de no máximo 12 anos. Foram quase 225 mil urnas para a eleição deste ano, o que representa 38% do total que será usado no país. Tanto o projeto das urnas quanto o processo de fabricação são acompanhados por técnicos do TSE. Só rodam nas urnas programas de computador desenvolvidos pela própria Justiça Eleitoral. As urnas são lacradas com selos produzidos pela Casa da Moeda para deixar evidente qualquer tentativa de violação. Antes de começar a votação, um comprovante impresso deve demonstrar que ela está zerada, ou seja, que não há registro de votos anteriores. A segurança do sistema foi testada, inclusive por especialistas externos. Trata-se, portanto, de um conteúdo falso. Não foram compradas urnas eletrônicas grampeadas. Não existem dispositivos nas urnas capazes de alterar a votação.